Essa não é a notícia que eu queria dar, mas infelizmente o Minho se foi. 3 semanas atrás, ele apresentou sintomas de infecção urinária, e a gente chegou a tratar, ele até melhorou, mas logo depois, na semana seguinte, ele voltou a ficar muito pior. Mesmo fazendo todos os exames e dando remédio, fazendo todo o acompanhamento, ele já estava com sinais da idade e infelizmente não melhorou. Mas eu não quero lembrar dele dessa forma, e sim pelo que ele foi. O Minho era muito chato e cheio de não me toques, igual a mim. Ele sempre foi desconfiado e super assustado, e eu dei muita risada com os sustos que ele tomava, sozinho. Ele foi o exemplo perfeito de que hamster não é brinquedo, porque ele era personalidade pura, e se você não respeitasse o espaço dele, ele ia te morder. Ele me ensinou muito sobre ter paciência com coisas que eu não posso controlar. E os vídeos que ele participou foram ensinamentos para muitas pessoas aqui também. Até o último dia eu tinha certeza que ele me odiava, mas ele calou a minha boca mais uma vez, esperando eu chegar em casa para se despedir antes de descansar. Eu achei que a gente teria mais tempo, mas eu sou grata por cada dia que ele passou na minha vida e eu na dele. Eu acredito em paraíso animal, e eu tenho certeza que ele tá lá com os irmãos dele agora.